Passo é a primeira produtora independente de energia no Brasil. Sete áreas de concessão. A El Paso tem a maior extensão de gasoduto do mundo. Esta é a empresa que eu trabalho. Paulinha. Nós somos como uma família. Cada dia aqui é um desafio. A El Paso tem 8 usinas instaladas no Brasil. No Brasil você tem 4 usinas em Manaus. El Paso responde por 60% da energia produzida em Manaus. Porto Velho tem 2 usinas. A usina de Rondônia é uma usina de ciclo combinado de 340 megawatts. Macaé tem 1 usina no estado do Rio. A usina de Macaé é uma usina termoelétrica, são 928 megawatts instalados. É a maior usina da América Latina. Paraná tem 1 usina Araucária. A El Paso possui cerca de 2.000 megawatts instalados no país. Passo é a segunda maior empresa de exploração e produção do Brasil. O benefício de diferimento de ICMS possibilitou a nós da El Paso a realização de 21 projetos na área de eficiência energética. A El Paso o que fez? Ela reformou o coração do palco. De repente ver que a empresa que eu estou trabalhando agora na minha vida adulta está patrocinando uma coisa que é tão importante para a cultura do Brasil, que é ter um teatro funcionando com uma tecnologia super avançada que vai poder abrigar espetáculos, produções super sofisticadas e tudo mais, é muito legal. Um dos projetos que mais me sensibilizou foi o de Paraty. A possibilidade de darmos condições melhores de vida àquelas pessoas, possibilidade de melhorarmos as condições econômicas daquele lugar e o retorno que a gente teve no sorriso das pessoas naquela comunidade é algo que jamais vai ser esquecido. A única catedral imperial do Brasil. Foi realmente um prazer para todos nós iluminarmos a Catedral Imperial de Petrópolis.
Nós ficamos satisfeitos, né, por ter sido contemplados com essa iluminação. É um grande evento aqui para a cidade. Iluminamos Palácio de Cristal e o Teatro Municipal de Petrópolis. As pessoas podem até achar contraditório como é que uma empresa geradora de energia elétrica vai investir num gerador no Hospital do Câncer, por exemplo. Monitor cardíaco, um respirador, alguma coisa que pare no meio de um tratamento, no meio de uma cirurgia, pode ser a diferença entre a vida e a morte do paciente, do ser humano. Eles nunca tiveram casa própria, eles iam ficar sem emprego. Começou um processo que ninguém imaginou aonde chegou. Está chegando a criação de uma agrovila. Está mudando minha vida, a mudar a vida de 15 famílias e a vida de umas crianças que eu acho que têm muito futuro. O projeto social nosso não significa só dar o dinheiro para fazer alguma coisa. Quer dizer, a El Paso toma para si a responsabilidade de executar, sim, e que aquela obra social tenha efetivamente um resultado concreto, né, para a sociedade. E são mais de 40 milhões de reais investidos em projetos sociais. Essa é El Paso. Posso tentar. O projeto Reabilita Rio é um projeto muito importante para nós. O pouco que a gente consegue com empresas parceiras como a de vocês, né, que fazem um trabalho legal, já dá para a gente fazer muito. Se a gente pudesse ter outras que pudessem fazer também, aí a gente ia fazer muito mais. Novo projeto deu passo de dar bolsa para quem quiser estudar violão, pandeiro. Então eu achei super legal. Eu, Rick, me sinto recompensado os projetos sociais da El Paso. Projeto Produzindo Saúde. São 30 mil crianças atendidas só no Produzindo Saúde. El Paso do Amazonas. El Paso é importante para minha saúde. Tá ligado? Eu acho que trabalhar aqui dá para a gente uma chance única de se sentir uma parte muito importante dessa construção desse novo país.